Bem-vindos ao Neo Podcast e eu sou o Ettore. Eu sou o Caio. E eu sou o JG. Boa noite, chat. E eu acho que o assunto de hoje, vocês leram aí, é conspirações. Vamos falar um pouquinho sobre os Illumi Jasons e os Derek Johnsons da vida aí. Cauê, Cauê Johnsons. O Cauê... João, eu, eu li, depois eu mando pra você o nome da música. Eu, eu li, eu li, eu li. Olha, o convidado que a gente queria trazer aqui era o Cauê. Só que como ele acha que <laughs> até os mosquitos estão observando ele, ele não quis entrar aí no, no chat. JG. Tá é Ó, é JG. Já, tá já pode sair dos Oi. chats do Neo Podcast aí? Vai entrar com a sua conta pra dar view pra gente, tá bom? Tá aqui, é por isso que, que, que você não verdade... tomou um Ed, tá bom? Ah, <laughs> então tá aqui, pô. Não! Não! É... Give me money, bitch. É, verdade. Esqueci que eu tenho que lavar dinheiro para mim mesmo. Exato. Guys, hoje a gente vai falar um pouco sobre conspirações. A gente vai falar desde o homem não foi à lua, até reptilianos, até a terra plana. Até. Até a vacina pra ver a bunda nossa. Exato. É verdade. E eu espero muita colaboração do chat nesse assunto, porque. O intuito aqui é zoar, e se a gente zoar bastante esse pá, a gente morre amanhã. É bem clichê mesmo assim, porque é conspiração, né? Caralho, aí. É. Aí é. é, amanhã eu apareço no Marmiral e fudeu, né? É, Cauê faz, ferrou, faz falta. o Cauê. Eu tô numa idade avançada, vamos com calma. Eu Tô só no. Esperando o Cauê entrar no chat e eu ficaria muito feliz. Meu amigo que tomou ozônio na bunda já tá bem melhor. Caralho, aí sim. <laughs> Cara, eu já tenho um amigo. Eu tenho um amigo, o JG, tenho o um amigo que tomou os outros na bunda. O JG tava querendo tomar ozônio na bunda aí. É verdade. Pena que Santa Catarina é muito longe. Eu nem sei o que que é ozônio. Tô mais careca. Eu acompanhei o Endozinho que tá aí no chat, o Indozinho fez, fez live raspando a cabeça ao vivo. Por isso que é live. E foi muito legal e eu me inspirei nele. Eu tô careca. Só pra ver que o cabelo dele cresce mais rápido que o meu, eu ia ficar com inveja. Pelo menos seus cabelos crescem, né? Cresce. Você tá ótimo. Uhum. E aí, guys? Vocês querem puxar algum assunto aí? Ou eu posso começar aqui? Mano, fica à vontade, Edra. Hoje, hoje, hoje o meu papel aqui é ser tipo o Caio no, nos de história, tá ligado? Então vamos <laughs> lá. Eu vou começar um, só porque o Ali Show tá aí. Eu vou começar com um bom e o JG vai conseguir me acompanhar nesse. Tomara. Copa de 98. A conspiração que o Brasil entregou aquela. aquela Copa. Me dis dissertem sobre isso. O. o Ronaldo forjou o desmaio dele ou não? Cara, na real. Na real. Eu, eu acho que, que ele forjou, porque, óbvio, eu nunca tive, nunca tive convulsão, não sei como que é essa parada, não. Mas, assim, suspeito eu que, uma pessoa que tem convulsão, não conseguiria, tipo, entrar em campo. E, tipo, o aspecto que dá, se você ver um pouco do jogo, é que, tipo, parece que o cara tirou o pé, sabe? falar ah, eu poderia acabar com isso daqui com uma facilidade aí, mas só que eu não vou fazer isso, não. É uma conspiração aí que... Que é muito famosa, principalmente aqui no Brasil e que... Deixa eu abaixar um pouquinho a voz sua, peraí, que tá muito alto aqui os caras devem estar tá ficando surdos. Pode falar. Opa, peraí que agora eu aumentei tudo, pode falar. Cara. Tá bom. E que... Deixa eu anotar, né? <laughs> Opa, deu ruim. Aí botou. É, tinha dado a travada monstra. E que, então, como é uma conspiração, querendo ou não, muito famosa aqui no Brasil, cara, porque, querendo ou não, a... a galera é a maior paixão do brasileiro é o futebol, então todo mundo discute sobre isso. Mas, assim, na minha opinião, eu acho. Eu acho que. Que foi, que foi, sim, comprada. Até porque foi na França a Copa. Tipo, tem todos os elementos necessários. Assim, a França nunca tinha ganho nada. Tem um X a então... questão também que a, a turma fala que o índice de desemprego na França tava muito alto, tá ligado? Vira fingindo de <laughs> é. a do João aqui. É. Tem gente que fala que o índice, o índice de, de desemprego na, na França tava muito alto e, queria, e os caras quiseram <laughs> dar uma alegria pra França, tá ligado? Aliás, depois veio a Copa de 2002 que falaram que a FIFA deu pro Brasil. Dissertem. Ah, eu, eu não consigo acreditar não. Ah, eu não acho, não. Nossa, cara. Ô, Jão, corrigindo o JP. Não era Xbox, era Playstation, tá? Ela desmaiava na escola pra ir jogar Playstation na casa dela. Tá certo, ué. Eu faria o mesmo. Nunca pensei é. nisso. Tive aquele goleiro lá que desmaiou pra não dar o P, <laughs> É, tipo. É. <laughs> pra tomar o cartão vermelho. Pra não tomar o cartão <laughs> vermelho. Tem também, vamos lá. Tem mais... Tem mais... Conspirações aqui listadas. É, tem a conspiração que a a, o atentado das torres gêmeas lá foi, foi forjado também. Foi só uma desculpa para os Estados Unidos entrar em países árabes. Eu acho muito inviável Inviar isso. Era. Cara. É, sei lá. Eram os, naqueles países lá. Eu acho muito inviável ah, é, isso, é, velho. É, Não, é, assim, igual das armas eu... químicas lá, né? Na questão moral e. E. Tipo, se for olhar o certo pelo certo, é totalmente inviável, mano. Mas agora. Se, se tu falar, mano, eu tô trocando, sei lá. Sei lá, milhares de pessoas por, por petróleo. Tá ligado? Mas, mano, os cara... Eles usaram essa desculpa para invadir os caras pra. Guerra, guerra mesmo, tá é, é Exato, mas... mas tipo, os por que, que eles queriam esse motivo, entendeu? Tipo, Sim, querendo mas... ou não, o mas, maior tipo... motivo pra, pra se entrar lá seria as combustíveis fósseis, né? Sim. Tipo, os caras... Oh. Os caras falaram. Peraí, cara. eu, eu só vou pegar meu negocinho pra pingar no olho. Clipa a bunda do Kai. Se aparecer. Tomara que apareça. Clipa, clip! clip. Oh. <laughs> Vamos lá. Uh... Os caras. Basicamente na, na, na conspiração do, do, do 11 de setembro, muita gente fala que os Estados Unidos colocou várias, vários corpos mortos já dentro do, do, dos aviões, junto com gasolina, pra, por isso teve aquelas explosões, tá ligado? Só que uhum. ninguém, fa, ninguém fala dos outros, dos outros aviões, por exemplo, que foi abatido antes de chegar no Pentágono, que um dos alvos era o Pentágono. Sim. E, tipo. Tá ligado? Eu, eu, ah, velho, eu não consigo acreditar. O Jean... Não, eu também acho que. Eu acho que, que não é real, mas que poderia <laughs> ser plausível a questão dos caras fazerem um negócio desse. O Pentágono foi atingido? Ele não foi abatido antes de chegar no Pentágono? Não, era pra cair na Casa Branca, só que caiu no Pentágono. Parece que é uma coisa assim se eu não me engano você tá Olá. falando merda, é, tá safe é, pode eu ser me, eu sempre me reservo esse direito exatamente a próxima arte do da, das lives aqui, eu vou colocar assim, nos reservamos um direito de, <laughs> de, falar, de merda. falar merda <laughs> vai, agora é a hora de vocês puxarem algum aí. putz, aí fodeu ah, Pera aí que eu, que eu lembro, eu marquei um aqui eu tenho, eu tenho uma eu tenho uma listinha ou o chat fala aí que não vai tentar comentar por é cima verdade né? também. Ah, o padre do balão gente... existe? Ah, o padre do balão, ele ele não foi uma conspiração, ele foi uma realidade. O que um inovador, é uma conspiração um então? Na verdade, o padre do balão ele não morreu, né? Ele não, foi mas um que... alto que ele chegou em Deus. <laughs> ah, faz sentido. É lógico. O que é uma conspiração então? Cadê uma conspiração, uma conspiração é uma ideia contrária aquilo que algumas pessoas acreditam e Vamos supor assim, é, existe uma ideia muito popular que, que as pessoas acreditam. Por exemplo, que a mídia faz as pessoas acreditarem como o homem ter ido à lua. É um exemplo. Que a gente vai conversar aqui ainda sobre. Mas a, você conspirar contra algo é você levantar teorias e levantar est é, não estudos. É, é alguns indícios que podem, tipo desmistificar aquilo, sabe? Tipo, pode meio que colocar por algo abaixo toda uma teoria e que pode levar a dúvida das pessoas. Isso daí seria conspirar contra algo, ser um conspirador. Eu acho que o ato de conspirar, eu acho que nem existe, na verdade a teoria da conspiração. Eu Tomei, que... Ed. Ó, oh, que beleza. Eu acho Olha, que essa. o Conspi... Eu acho que em vez de teoria da conspiração, a gente deveria usar mais o conspiracionismo como nome, tá ligado? Entrou... Aí, Ed. Tomei um post malini aqui, velho. Post malini. É. Ah, fazer o okay, quê, né? Tamo é. diferente, Complicado, né? Então, voltando. Voltando a falar. Eu acho que, em base, se a gente pesquisar no Google, a gente vai, vai achar como. Uh, conspiração, o ato de entre uma e, ou mais pessoas contra um superior, entre aspas, tá ligado? Por exemplo, tentar derrubar alguém de um cargo alto. Conspirar para termos um cargo alto. Não sei se vocês conseguiram entender. Caralho. Sim, não, eu, eu entendo, eu entendo o ponto que você quer chegar, porque eu acho que, que se enquadra num âmbito que uh, pode se... Uma, uma ideia que seja absoluta e algumas pessoas criam uma ideia contrária para conseguir, tipo, desbancar um grupo. Eu acho que é mais ou menos nessa, nessa linha de raciocínio. É, é isso, é basicamente isso. É que eu não sei não é. muito explicar. Eu nunca, nem, eu nunca nem pensei o que significava conspiração. Na minha cabeça já tinha exatamente o que era, porém. É, é. Eu não porque... sei explicar, mas eu sei na minha cabeça exatamente o que é. Sim. Mas, é, ó, tem várias, tem várias conspirações que a gente pode falar aí. Tem tipo a da Terra plana que é válida a gente comentar já, porque eu sei que vocês vão zaralhar tudo e eu ainda quero algum terraplanista aqui pra gente conversar. E o Caio xingar. Eu sei que o Caio nada, vai fazer. Não, isso. Xingar não. Tá, e tem também sobre os famosos, já como citado, Michael Jackson, tem o Elvis também, que provavelmente tá ah, o Elvis tá é em maior Bragança. De todos. Eu acho que o Elvis é em Bragança, vamos tipo, Cipa. Tem Lavine? Cê... Cara, não é... Responde uma coisa para mim Dervilavine é loucura é... né? Eu acho que, que ninguém vai saber isso para falar, mas se alguém do chat Souber também, pode falar pra gente Mas é uma dúvida muito, muito interessante Que é assim, você já reparou que Todo mundo fala que Que nem o João falou, e o Hitler já tá vivo Morando em Serra Negra Mano, o Elvis Aí, fez o, o bagulho da, da estrada lá Da, da Fiat Estrada? É, né? então Pelo amor de Deus Aí o o, o Eter falou que que o que eu Elvis está em Bragança. Já tem tem várias teorias aí que você para pensar, tentar lembrar, que falam que algum famoso tá escondido por aqui assim, pela nossa região. Veio aí região? eu fico perguntando, aí eu fico me você perguntando. É ainda. Então, aí eu fico me perguntando, será que sei lá no sei lá no em Minas Gerais no... no Rio Grande do Sul a galera inventa lá que os caras estão nas cidades tipo na região deles também. Indo, por favor, não pra... se responda isso Endo, Você que é da, da região nordeste do país aí, Elvis está é por aí ou não? <laughs> Já viu Elvis andando aí de sei lá. <laughs> padeirinho. De... <risos> padeirinho Isso daí é a maior conspiração. <laughs> Mano, é, o, pade... o padeirinho eu... foi a maior conspiração daqui, eu acho. Eu acho que tipo a mais bizarra mesmo é a da Ever Lavin. Mas tem lógica, tem algumas lógicas aí. Mas também tem algumas, que... algumas coisas que é nada a ver, tá ligado? Tipo a Ever Lavin. Tipo a Ever Lavin. Mano, a mina não mudou nada? É bizarro não. isso. Tudo bem que é. se você parar para ver eu também não mudei nada. Quanto a relação é que dos é. famosos. Eu nasci que... careca e agora tô careca, não? Quanto a relação de famosos que, que as pessoas conspiram que eles morreram ou não. Um outro que é muito famoso é o Paul McCartney, né? Que Sim, a galera é. fala, até explica Sim. lá que no álbum AB Road lá, que ele tá, ele é o único que tá descalça, porque seria uma mensagem subliminar de que ele morreu. E na época, ou tipo, costume inglês, a parada é tipo, enterrar pessoa descalça, tá ligado? Cara, e aí é isso bizarro. seria para tipo representar isso? Bizarro. A gente, em, falando em pessoas da mídia também, a gente pode falar sobre reptilianos e que temos que citar a Elizabeth, a Elizabeth, Obama, Sim. e o Silvio Santos. O Silvio, o Silvio Santos O, é o Silvio maior Santos, é a o Santos da turma fala, eu vi bastante gente falar que ele é robô em vez de reptiliano, velho. Ele é e chato. O tema, o Temer é reptiliano, né? O tema é meu presidente. É meu presidente e reptiliano. Eu represento o Alisson também. O Alisson, amo. Alisson, entra amo em calco com a gente agora pra falar sobre o Temer. Você, <laughs> você <laughs> acha. O, o, o que você acha do Temer, Temer Alisson? Ele é um reptiliano ou não? O Walker não morreu. Mano, O Walker não morreu, velho. Como que ele gravou o final do, do Velociraptor é. lá? É, Eu tenho certeza mano. que o Paul Walker, na verdade, no, o carro que bateu, ultrapassou a velocidade da luz e ele já tá em outro ano, já assim, tá ligado? Na ver... é, mano, ele já, ele já... Ele já, tipo, deu tipo um clarão, tipo, de volta pro futuro, tá ligado? Tenho certeza, cara. A Rainha Elizabeth tá além dos reptilianos. Ela tá viva... Antes antes ter a ser ser que faz sentido. Será que a Rainha Elizabeth é próprio Deus, velho? O Walker trabalha na Globo. <laughs> o Walker <laughs> trabalha na Globo. <laughs> Essa foi boa. Uma... Tem um cara que era muito importante do governo canadense que falou dos EUA que trabalhava com aliens. Acho que não é a primeira vez que isso acontece, é? É, teve um cara. Tá. Eu, não, eu não cheguei a ver isso que o Venino falou. Porém, acho que não é a primeira vez que acontece de alguém falar do governo americano trabalhando com aliens. Ah, é, tipo... a área 51 tá aí, né, velho? Infelizmente, eu acho que não é verdade. Eu, eu, esse tempo atrás, eu entrei num grupo do Facebook porque eu achei engraçado. Aí eu falei, não, preciso entrar aqui para ver isso daqui, foi com frequência. E a galera tipo é, é totalmente é, conspiradora. Eles alegam que existem diversas espécies de aliens que vivem entre a gente. Tá ligado? E aí eles tentam explicar, Falou, não, porque eu vi uma vez que eu tomei não sei que chá lá eu vi é, tal. Chá de fita, não, filha da. A história porra. aí não. Conta, não, não termina nem começa muito bem. Né? O cara tomou não, chá de não... fita e tá vendo os ali até hoje, velho. Um cara seguiu a gente aí, muito obrigado. Agora eu não vi o Nick consegue ver para nós, é, é, tá... Narciso, salve Narciso. É o Gar, muito bem-vindo. Valeu Gar. também. Aí eu já não sei. É então, eu acho que é, é isso aí que o Bruno falou aí no no chat, é Delícia. chá de ayahuasca eu de Ayahuasca Delícia, é que dali é uma risada é. também Ayahuasca eu, eu é uma terapia eu acho que é uma terapia, é diferente Então, só que aí os caras falavam Não, quando eu experimentei isso, eu vi um ser Que não sei o que Eu não entendo nada disso, tá ligado Só que aí esse grupo ele é muito bom Porque não tem só essa teoria, entendeu Existe a teoria que, que os aliens Eles podem ser espíritos, na verdade Nossa, é um negócio impressionante Esse grupo O que, que é pior? Oh. Mano, ah, eu não desacredito de, de aliens aí, ah. mas do jeito que os, cara, do, que os caras colocam, não, é, é de se duvidar. Cara. É muito cara. Né? Mas não, tem eu... o bagulho da Área 51, e aquele evento de, de invasão da Área 51, deu certo? Eu não cheguei não a deu, ver. Não Ai, que tristeza. Ah, não, deu, ai, não, que tristeza. não, porque... ah, não na, é na verdade, na verdade... Não entraram. Eles, na verdade, eles eles afinaram porque o governo falou que se alguém invadisse a área militar deles, eles iam descer bala sem dó. Opa. Aí, tipo, não é de se duvidar dos Estados Unidos fazer isso. Não, Os caras atiram mexicano por muito menos, tá ligado? Vamos, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eu tenho mais alguns citados aqui. Uh, vamos, vamos pro Homem Não Ir à Lua? Durante a Guerra. Durante a... Tava tendo Guerra Fria também, não era? E aí depois teve a corrida armamentista os caralho, né? Corrida espacial. É. Então, o homem foi pra Lua ou não? Vocês acreditam que foi ou não naquela época? A primeira vez que foi? Jamais. Brincadeira. Cara, é, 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 eu, eu, eu citei isso daí semana passada. Eu acho que foi, cara. Ou era é a criadora que... da Terra? Pra, que, que, pra que, que o cara ia, tipo. Falar, né? Fomos pra lua, beleza, tudo bem. Os caras tinham seus motivos aí, porque tinha a corrida espacial, tudo bem. Só, Só enganar, que não, eu, eu não. acho que eles foram e depois, tipo, por que, que ninguém mais foi? Justamente porque alguém foi e viu que não compensava aí, cara. Tá ligado? Não, tipo, tem, não tem porra nenhuma, é perigoso, gasta uma puta grana. É, gasta mó grana, <laughs> pra você é pode perder é equipamento, gente. Kennedy falou eu... que antes do, é, antes do fim dos anos 60, eles iam pra, pra lua e depois ele morreu logo em seguida. Disserte sobre isso. É. Hum. É, então. <laughs> não <aparece risos> pedreira, não tem nada pra fazer. Só buraco. Depois que, depois que fechou o canto do Espírito, não tem nada Cê, pra fazer. Ma, mesmo, velho, não. aqui em pedreira ainda é mais da hora, porque tem muito, muita lombada, tá ligado? Dá pra você é. rampar umas da hora. E agora então, nossa senhora. Salve, nossa, Lucas. Agora. agora, agora não é cada, nem... cada curva tem uma. Como, não é nem lombada, como é que é o nome dessa porra? É... Lombofaixa. Véio. Lombofaixa. É, Coitada é, da. da da mola da Abyss, mano. Pudida já que foda. tem não tem suspensão de carro, tem. Você põe em quarta e hum. solta. Acabar um de de pra dar o um tranco. E já que tudo. Não, o Fox também Vara a suspensão dele também. Cara, voltando, voltando aí ao assunto pra a gente não fugir tanto. Tem gente que falou bastante. Velho, eu procurei uma, uma lista das, é, das conspirações mais faladas, tirando a parte de reptilianos, da terra plana, do... de illuminati Em seguida vem a AIDS, cara. Os caras falam que a AIDS não é real e os caras inventaram isso para vender mais remédio, para levar, a... levar a... a indústria farmacêutica ao controle mundial italiano tá Cê... em partes então é o câncer muita gente acredita ah, muita gente alguns acreditam <risos> <risos> alguns acreditam que é uma bactéria velho olha que mano ah, eu, eu nunca vi tipo uma teoria da conspiração do câncer e sim tipo da cura de que já todo mundo sabe a cura, mas Sim, não fala é, por porque... da Tem esse bagulho da cura que até tem gente que fala que se você procurar no, na Deep Web, lá na camada 37, você acha um remédio para curar o câncer instantaneamente. É. Mas tem umas teorias é, que a turma fala é... que é uma bactéria, tá ligado? E que já sabem a cura para essa bactéria. Eu acho meio Eu bizarro, velho, já... falar isso. Tá? Tipo, que é uma bactéria, no caso, não que tem. Cura. a cura eu acredito que devem dar uma, uma uma passada de mão aí na verdade eu já fui nessa camada e a cura é pinga com bastante mel tá ligado mas isso daí é coisa então, <laughs> não mas daqui a pouco você vai começar a cantar truques de churrasco também minha também. mãe acha que quem come muita comida de microondas pega câncer até eu acho isso depende é Quando eu... Sim. Quando eu trabalhava em fábrica, eu sempre ficava pensando que eu ia tipo, esquentar minha comida todo dia no micro-ondas durante um ano e certeza que eu ia pegar câncer. O Galho trabalhava careca, em fábrica? Oh, respeito o careca, tá bom? <laughs> respeito os careca que eu posso banir você brinque, aqui, tá bom? Tô brinque, tô brinque. O Caio trabalhava em fábrica, eu tô impressionado. Isso pra mim é uma conspiração, tá ligado? É mentira ah, isso, velho. Ah. É. <laughs> Verdade. Quem acredita no chat que, que o Caio trabalhou já um dia na vida e não foi no desfaixante? Eu trabalho, mas é na Plasgale, tá ligado? Ah, ah tá, é, tá. Tá tudo ali, velho. Só falta trabalhar então no salgado agora. Não, do salgado eu tô de boa. Quem mente mais? O Caio ou o Terraplanistas? Mentira, Terraplanistas. Eu quero vocês aqui. Obrigada boa. Paulão um despachante, quer? É, isso daí, isso daí é verdade. Eu acabei de ver Substituir... o comentário do Alisson, a turma Substituir é Substituiu o Paulão aí que o Mike já tá... Te... O Caio deu uma ah, é eu, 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 achei, eu achei que o bagulho do microondas era por causa das ondas no microondas, né? Não, não tem isso. nada a ver. Que? É o do plástico foi ser? É porque qualquer Uts, coisa... O microondas microondas ele, ele precisa de líquido pra esquentar alguma coisa. Qualquer coisa que não tenha líquido, ele não esquenta. E... Ou a água tipo do, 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 do alimento em contato com o plástico faz soltar uma substância lá do plástico que que acaba tipo meio que contaminando a comida. É, mas pô, comer um plásticozinho como que é o nome? O arroz no o arroz na. Oh, por, favor, por favor, alguém clipa isso rapidinho, só para mim fazer a medição depois, rapidinho. <laughs> o arroz na churrasqueira. <laughs> na garrafa PET, mano, eu não. Você é parecido com o Paulão, Caio? Infelizmente não, o Paulão é bem mais bonito. Sua mãe tava certa, velho. Ah, mano, não pode desacreditar de mãe. O pessoal oh. da prefeitura acha até hoje que o Paulão trampa lá. Mano, o, o user do Paulão no Instagram é Paulão do Gale. É mesmo? Sim, é Paulão do Gale. Ele não trabalha lá faz, sei lá, um ano, eu acho. É que ele ficou conhecido assim, né? Deixa o cara. Ah, o cara <laughs> pegou o sobrenome pra ele, né, velho? É, cara. É, por que, que você não pode considerar ninguém, ele o irmão, velho? Ninguém acredita que eu trabalho, é incrível mesmo, né? Você acredita em reptilianos? Eu? É. Não. Então por que, que eles têm que acreditar que você trabalha? É, <laughs> é a mesma coisa, velho. A única coisa que você é ser bonita, velho. De resto. É, eu prefiro o palão. Que você tem cara de vagabunda. Ah, e aí, galera, que... fala sobre um, alguma coisa aí. Vamos pensar. Enche linguiça. Cara, eu eu existe... gosto da, da vacina. Eu gosto muito dessa teoria. A, a, vacina, a vacina é uma das teorias conspiratórias mais, mais interessante e mais burra ao mesmo tempo. Né? É, tem várias, vac... tem várias conspirações sobre vacina, né? Sim, existem várias. Uma das mais famosas. Que... Ela funciona? Não, é, exatamente. Tem esse, <laughs> tem esse ponto. Mas uma que é que ficou famosa esses tempos agora de, de coronavírus é que a, a, esse vírus, ele foi criado, né, a galera já conspira sobre isso, e que também ele, ele seria um vírus que existiria uma vacina e essa vacina, tipo, conteria um microchip nela, tipo um nanochip, que os caras colocaria na gente. Mas tá ligado, é diretamente do veneno, ó. Diretamente aí, do Venino, hein? Essa daí é. Fala do feto na Pepsi. Aí é, é olavo demais. E rato, e rato na Coca? Você, um prefere, rato na coca mas... você, prefere, você prefere um rato na sua Coca ou um feto na sua Pepsi? Feto na minha Pepsi, porque eu prefiro Pepsi, porém. E talvez o feto não dê doença, né? Ou será que? Talvez. O Chico falou que o Cauê não tá uma vacina e ele é normal. É, é, Caralho! É a show acabou de doar aqui dois merreis dois merreis para é, doarem é pro assim. Corinthians pagar as dívidas aí, complicado. Vai faltar um é pouquinho ainda para eles. <laughs> Mas tudo bem. Nesse momento a gente acaba de ultrapassar o caixa do Botafogo. Queria deixar claro isso daqui. É, a gente já, já é um clube, a gente é um podcast que é mais rico do que o clube do Botafogo mas Não porque o Botafogo o Felipe Neto patrocina hein? Felipe Neto, mas... eu não tô falando nada Eu quero você aqui Eu mas tô dando que, tipo um mas... Danilo Gentili <laughs> tá Mas que não, o, não. o Cruzeiro Eu tenho certeza que a gente tem mais dinheiro Ó Dúvida do João Pedro Vocês preferem comer um sorvete com gosto de merda Ou comer merda com gosto de sorvete hum, Eu prefiro Comer merda com gosto de sorvete O do Alisson É muito bom Também Mano, vamos Ai, lá, cara. peraí. Uh, cadê? O João Pedro tá aí no chat, né? João Pedro, de certe, Shakespeare. Tem uma, uma conspiração de Shakespeare que ele não escreveu nenhuma das obras dele. De certo sobre ah, isso. Ah, eu vi essa daí, cara. Eu vi, só que eu vi, eu vi ela teorizada de outra maneira, falando que ele não escreveu todas. Tipo, uma boa parte delas ele meio que pegou de uma galera aí. Então. Eu prefiro chupar o pau do príncipe e dar o cu certo não. <laughs> <laughs> é por causa do falou. Meu Deus, mano, que isso? Pra mim foi muito aleatório. Isso, não inteiro. foi totalmente aleatório. Para mim foi muito, muito. Cara, uma das, uma das teorias que, que eu tava lendo esses dias é que existia nos anos 80, se não me engano. Um, um maluco lá que jogava xadrez bem pra caramba. Se não me engano, é Kasparov o nome dele. E, e o que que, que que aconteceu? A IBM queria vender o computador dela, de qualquer maneira. E ela falava não, o meu computador ele consegue tipo prever os movimentos e ele consegue tipo calcular uma maneira dele ganhar. E se eu não me engano, esse cara ele era tipo o melhor jogador de xadrez do mundo até então. Então a IBM foi lá, pagou o cara e promoveu esse desafio entre o cara contra o computador. Fez um evento público e beleza. E falou que que eles iam jogar contra, um contra o outro. Uh, beleza, Chico, o computador peraí, foi peraí, lá. Rapidinho. Chico, presta atenção nisso daqui que eu vou mostrar na câmera, ó. E então o cara, tinha... o, o cara perdeu do computador da, da IBM. E a IBM usou isso, obviamente, como propaganda, como publicidade pro produto deles, falando que o computador era tão inteligente que ganharia do melhor jogador de xadrez do mundo. E o xadrez, conhecido por ser um jogo. Que exige uma capacidade mental absurda, tá ligado? E só que anos depois começou a conspirar contra a IBM, dizendo que ela na verdade tinha trapaceado, que eles tinham, tipo, algumas cartas na manga para caso ele, ele jogasse alguma peça. Ou seja, além do computador, provavelmente existia programadores que estavam, na verdade, ajudando esse computador a ser tão foda assim. Na hora isso. E é, tipo, no momento do jogo. Uhum. E, outra, e uma coisa que evidencia isso, que provavelmente acaba conspirando contra a IBM e tornando isso uma realidade, é que a IBM não não liberou tipo, os logs de registro do, do jogo. Tipo, é, tudo que é o log fez tudo desde essa época. Exatamente. E aí, tipo, ela não liberou de maneira nenhuma o log. E aí a galera falou que o computador. Da IBM, na verdade, não era tão inteligente assim. Que ele não, não era capaz de ganhar um jogo, tá ligado? E uma Se dúvida: Se o computador da IBM um, fosse igual ao meu, uma conspiração deixa de ser conspiração a partir do momento que ela é comprovada ou, uh, Cara, desmentida? Acho que não, porque a que até hoje é conspiração? Exatamente. É o que? A Terra plana ah, é uma conspiração. É. Faz sentido. Então... Logo mais, veneno. Então, cara, é, se ela é, é... Sei lá, se uma conspiração ela for comprovada, ela deixa de ser uma conspiração para se tornar um fato, uma fato. realidade. Uhum. E... Só que... Provavelmente, assim como é hoje, muitas pessoas vão, vão continuar tentando acreditar na versão anterior. Ou seja, provavelmente a, a teoria anterior... Se torna uma, uma, uma conspiração, entendeu? Entendi. Pode ter se, ah, é. essa via de mão dupla, entendeu? Porque, vamos supor, se é uma troca, por, acaso, por acaso, por acaso, por acaso, assim, mas é muito licérgico, assim, sabe? Muito licérgico, a NASA pega e fala: não, a, tela, a Terra é plana. Hum. Aí, beleza, tipo. Quem muito astronauta que viajou para o espaço e viu lá a Terra redondona lá, tipo conseguiu ver a circunferência ou pessoas que tipo via, conseguiram tiveram a oportunidade de de, de sair da Terra, na né? maioria é astronauta mesmo. Ainda não temos essa questão do, do turismo espacial. espacial. Mas logo mais Elon mas, Musk é uma das. Logo mais eu um é, Exatamente. Mais o, o Elon Musk vira presidente também. Né? Exato. E o tio e... Elon resolve tudo. isso. E aí, tipo, você para e pensa, essa galera, eles vão olhar e falar: "Não, mas eu vi ela redonda". A falando: "Mas a NASA falou que que é plana". Então, tipo, uma boa parte das pessoas vai acreditar, porque a NASA, querendo ou não, é um uhum. é uma organização séria, uma ah, organização sim. que tem sua sua credibilidade, tá ligado? Então, aí a teoria da Terra redonda se tornaria uma, uma conspiração, tá ligado? É verdade que o ministro Tarcísio está asfaltando a, falta, a falta na lua. Se chamar, Milt, se chamar o Miltinho ele lança umas lombofaixas <laughs> Monstra lá, hein, velho. Primeira lombofaixa espacial, imagina que monstro que ia ser, Se foi aqui igual as de pedreira, fodeu, né? Ah, mas aí já é pra ter uma textura de lua, né, porra? Tem que ter uns buraquinhos. Uma também. vez eu vi uma, é, eu é... vi uma teoria sobre é. o, o lado escuro da lua, né? Que ela tem um lado, só que. Ah. Que oh. reflete a luz do sol, né? E a galera fala que lá, é tipo, no lado escuro, existe um puta num monstrão, tá ligado? Mano, é aquele vídeo do... do... Deve ser. Eu sei ah, o que você tá falando. É o que o astronauta tá escondido atrás da pedra, e nada solta um peidinho. É, <laughs> o bicho sai quebrando todo mundo. Mano, uh, vocês viram... Ah, vou mudar um pouco de assunto, foda-se. Vocês viram o projeto da... Acho que da NASA de mudar os nomes de... E das coisas espaciais assim que se, que sejam um pouco preconceituosas, se eu não me engano a primeira a ser trocada era alguma coisa esquimó, velho. É É nebulosa esquimó, nebulosa, eu vi, cara. Eu vi, achei frescura e falta do que fazer. Eu, eu não entendi. Não sei vocês. Eu não entendi. Aqui na quarentena até a NASA deve estar meio Para mim não eu não vejo nenhum preconceito em esquimó. Para eles deve Tem ter nada. algum, mas para mim Deve ter. É. Na verdade, é eu vi a explicação deles pela questão do esquimó porque eles falavam que uh, os esquimós eles são na verdade uma derivação indígena das áreas frias do do globo tá ligado uhum. então tipo eles não queriam estar ofendendo as pessoas que que eram descendentes desses povos descendentes uh, desses lugares, entendeu? Então é por isso que eles não queriam mais utilizar esse porque parecia que eles estavam usando isso por puro, sabe, tipo ah peguei esse nome aqui e joga, tipo Sim. sem consultar o, o verdadeiro significado, entendeu? Pode crer. Uhum. Ah, eu vi muita gente falando Mas que, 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 que achavam que, que iam trocar, de... que iam trocar o nome de buraco negro também. Como que seria Mas... o novo? Se é com... De, criem novos nomes para buraco negro. É que buraco então, negro cara... não tem, é, é, primeiro ia ter que ser buraco, né? Buraco. E, não, sei. Caralho. É, é... em inglês é, é, é black hole, tá ligado? Então, tipo, buraco eles trocariam sugador. provavelmente só o black só agora. Para que que eles trocariam o black? Buraco sugador? Seria um bom nome. Uh, Veneno, eu assisti até o quarto episódio. Eu comecei a assistir sobre o episódio dos lobos lá eu não terminei ainda. Do, sobre a série do Cassnery. Mas tá muito boa, velho. Muito boa. Muito boa. Eu também ainda não vi, não. Vou ver um episódio hoje a hora que acabar. Também não vi, não. Não tenho, não tenho Netflix. Já falei pra você. Meu, Nossa, né? O meu é login. Netflix, né? É, o meu login ah, é da senha. O meu login tá e senha tá no. Tá no privado do João Gabriel e ele só não usa que ele retará. Nossa, Nossa, eu, eu, tô, eu tô sem Netflix também, vou ter a que... A minha senha é a melhor. Nem, ninguém conseguirá acertar. Uh... Mas agora, retomando a questão dos famosos, a gente não falou. Vocês acreditam de alguma maneira que Michael Jackson ou Elvis e essa galera pode estar tá viva em alguma circunstância? Mano, tem a lógica que eles estariam... Uh, se, se querendo uma vida normal, é isso que a turma fala. Uhum. Eles estariam querendo uma vida normal sem a fama. Exatamente. Coisa que também conspiram, é, conspiram do Kurt Cobain. <laughs> tá bom. Só que, né? Kurt Cobain é, foi um é, outro é, com certeza. Kurt Cobain, vamos combinar, né? O maluco nunca nem teve uma vida normal, né? Então. Uh, é, então velho. Sei lá, velho, eu, eu gosto de acreditar. É dos é, 27, Chico. Eu, eu, eu gosto de. de acreditar que pode ser verdade, só que eu acho muito inviável, tá ligado? Pô, imagina o Elvis Presley ali em Serra Negra, velho. Logo ali. No carnaval. Tô... Bravo com isso, velho? Brabíssimo. É, eu, em Serra Negra? É. O foda é que ter um maluco estranho junto, né? Hum? Um tal de... Um cara, Porque... que, um cara que se perdeu por Serra Negra aí também. O Braco Negro. Deixa quieto essa história. Eu prefiro só o... Vamos lá, vou procurar aqui no os mês. clubes dos 27 aqui para falar pro Chico quem são. Nossa, eu não, só ó, lembro ó, do Kurt Cobain e da Amy Winehouse. Do Chorão, não, porque eu não gosto de Charlie Brown. Né? Então... Falta só três, aí. Falta só três pra mim. XX <laughs> <X. risos> tá assistir um tá Vamos lá, vamos lá. Procurar Clube dos 27 lista. Jimi Hendrix, Kurt Cobain. Uh, vamos ver, alguém mais eu conheço aqui. A M. Brava. <risos> <risos> uh, olha o chat. Jim só olha o chat. Só olha o né? chat. chat. Jim Bravo. Morrison. DT, é verdade que você marcou o Tiracinha? Eu marquei, marquei. Pode ele aceitar desbloquear em todos os lugares <laughs> uh, tem aquela ah, Janis Joplin também Janis Joplin brabíssima Jim Morrison falei de Jim Morrison já. Jim Morrison verdade é, esses são os mais conhecidos da lista e tem agora que morreu ano passado retrasado um K-Popper lá é mesmo? Uhum. ah não, então tá tranquilo. Foda, né eu não sei como ninguém começou a mandar uh, bagulho por por cair no no Twitter dele só mandando bagulho de gifizinhos fazendo assim. Ó. Ah, eu vou silenciar qualquer pessoa que fizer isso. Pelo amor de Deus, não faz isso. Não é, não é brincadeira. Eu fico muito puto, mano. A filha do Curtis, eu oh, louco, mas a Curtis nem tá viva, não. não tá? Não, não. Léo é o mil não. grau doze. Acabou de seguir a gente. Gosta desse nick, gostei, parabéns. Gostei também. Eu acho que é o fofinho, não sei. Bem-vindo, bem Léo Mil Grau, cara. Não sei, minhas conspirações fizeram achar que foi o Léo Barrocal por um segundo, mas não sei porquê. Mas sendo que dele é Léo Barrocal. Eu não acho é, que é o Fofinho, se for o Fofinha Não, é porque Léo, 12, 12 eu já lembrei do do Marcão aí é outras. <laughs> a filha de. Do... Mano, a filha do Kurt, eu acho que não foi isso. Se não me engano, a filha do Kurt está viva até hoje falando merda dele, eu acho. Vamos ver. Léo, quem é você? Ele vira. Eu sou o Léo. Ah não, a Kurt Love era a mulher dele. Era a mulher dele. É, a filha tá viva ainda, João. Ah não! Não, ela que? tá viva, ela tá com 27 anos agora. Então é eu é, pode ser hoje, hein? Cuidado. É? Cuidado é, das João? conspirações. Bem esses, o João que esses papinhos aí, eu sei, não, hein? Mano, se pau o João é Illuminati. A Francis Ben Cobain. Vixe, foi a filha de quem? Mano, a minha não foi, não sei não. Vamos ver. É difícil ser a sua, Kai. Filha de fama, é verdade. É, ele falou que é o vulgo fofinho, é. É, assim, é então. o, o vulgo fofinho. Gostei do, Gostei é. do, do Nick é. também. Ah, o, é, então... o... o neto do Elvis morreu, mas eu não sei quanto ele. Ah, é, ele tem. Ele tinha 27 anos, é. O neto do Elvis morreu semana. Semana não, no mês passado, né? Cara, e, ele é... tinha... e ele tinha 27 anos, é. Ele eu morreu lembrei, no passado. Eu lembrei de uma coisa que eu falei com o Cauê. Então, se senta que lá vem a história. O Cauê, ele falou que tem uma série. Tem uma série? Não. Tem um... um, um uma série É, uma série de vídeos falando é, sobre uma conspiração. Que, se eu não me engano, o nome do cara é John Longer. John Logger. Alguma coisa assim. Que, uh -huh. nos Estados Unidos, ele tava meio que... Jogando em público esquemas de corrupção da polícia. Cara, você já sabe. É o mar. E nisso, ele, ele começava a ver muita gente passando na frente da casa dele, olhando dentro da casa dele. Tá ligado? E nisso, um dia ele acordou. Ele não acordou, na real. Ele foi encontrado esfaqueado, tá ligado? E ele ligava para para pessoas falando que ele queria que. Alguém com porte de arma ficasse na casa dele para proteger ele caso isso acontecesse alguma hora. Mas não deu tempo. E Caramba. isso me lembra, sei lá, tipo, Marielle, assim. É, lembra bastante mesmo. Uma, uma parada que a gente tem que fazer também, cara: é um podcast sobre mistérios, tipo, coisas misteriosas, terror, né, cara? É, se a gente conseguir falar bastante. Então, não, eu acho que a gente consegue, cara, pegar algumas histórias aí que. que, são é que tem, mano, tem, tem uma página no Twitter só de mistérios, aí mó da hora. Eu, é... Tem o um Mundo Mistério também. Mano, tem outro, outro negócio que no caso aí já não é conspiração, é um bagulho que aconteceu mesmo. Um bagulho que aconteceu. É, eu acho que aconteceu. Os bagulhos dos estupros no. Em Hollywood, tá ligado? Ah, ficou, do... ficou bem famoso isso tipo... Dos diretores sim e... é. sei do teve o ator do House of Cards também né teve parece mano o qual ele falou um um conhecido velho um ator mal conhecido que, teve, que comentou Johnny... sobre isso teve Johnny Depp que do caso de não foi de estupro né foi de agressão né a... mas eu não sei o nome da não lembro o nome da menina agora Lobisomem de Santa Clara, cara, isso aí é a maior conspiração de todos. Na real. Era um lobo guará, velho. Os caras falaram que era o lobisomem, mano. Brincado. Caralho, uma Mano de 200 reais. era spoiler, velho. Era só um spoiler, velho. É, então, verdade. Mano, se o Caio Uau. sair sem camisa é verdade. no Santa Clara. É arriscado, é arriscado. Aí, Saiu rapaz, é turma chama, mano. Só que também é arriscado acontecer outra coisa. <laughs> mas... Querendo, mano. É, confundir com outro animal. Eu vou achar que era um chubaca, oh. velho. O Alisson claramente já é um tiozão, já, né, cara? Ele conhece todo mundo da cidade, mano. Eu né? eu... É. A, questão, mundo, cara. a questão que eu acho que o Alisson tiozão é dele saber muito sobre política, já. Tipo, muito ao ponto Exato. de eu não fazer ideia do que o cara tá falando. O cara é muito veio, mano. Ah, é, mano, política pra mim é só o presidente só, do resto eu não. Não sei nem quem é. Mano, só quando... cara, Ô, os Alisson, exemplos, ó, ó, Alisson, ó, se liga, Alisson. Você pra prefeito e eu pra vice, acabou. Não tem pra ninguém, velho. Pode vir Discu... Paulo, não sei das quantas. Pode vir. Professor Carlos, foda-se. O cara discutia política na Unicamp, mano, o cara aqui. Que coragem, hein, mano. Coragem e. Como é que fala? Persistência. Sim. Que porra. Cara, tem não que tem ser brabíssimo essa... pra fazer isso. Ah, não tem essa moral nem essa paciência, na moral. Tá maluco, cara. Oh, mas, aí, mas, mas é sé sério mesmo. Se, se o Alisson vai pra prefeito e eu vou pra vice, acabou, velho. Né? Não tem pra ninguém. Acabou, ninguém, ninguém não. Ninguém. Tem que aproveitar agora, Alisson, que ainda tem velho que eu conheço vivo. Que vinha no bar aqui do meu avô. Eu coloco lá no, no despachante. Só, só vai velho mesmo? Eu coloco lá a plaquinha de vocês, prometo. Na é, é. é verdade, colo adesivo, colo adesivo uhum. no vidro do carro. É, tem que. Vai é que exporta inteira, velho. Fazer um rap nela lá, velho. Bizarro. Sai, todos os documentos saem na carteirinha com o nome de vocês atrás. <laughs> eu fico tudo atrás. Mirto fica no chinelo. É, Mirtinho, velho. Aí você ir lá. Mano. É. <laughs> eu tinha até meu zap, hein? Mano, e aí, o que, que você quer falar mais? Sobre qual conspiração? É, vamos pensar. <laughs> vamos procurar outras conspirações aqui que agora eu. Fala mais. Eu não lembro. X... E aí, o chat não sabe nenhuma conspiração? O São Paulo, não ser com... o São Paulo não ser é entregou, hora, entregou não. o jogo. Ué, entregou ou não? <laughs> é, entregou o jogo. Ou não contra. Nas últimas semanas aí, nem Citar nome do, ah, mano, São Paulo entregou o time, né? Foda. Obrigado O Chico fica triste tá vendo. Porém, eu sou santista, né? Meu time levou da Ponte Preta do... Do, Novo Ori... do Novo Horizontino. E agora vai levar do Bragantino. Então, então ele então, entregou, deixou o Curitiba passar. É, entregou é isso que eu quis dizer. E aí se entregou. Mas desceu o cacete sábado. <laughs> Olha. Eu não consigo ficar tão hypado que a é né? se siga no futebol, mesmo. Se, se o Palmeiras perdeu, ele chegou duas cinquenta conto, hein? Olha. Coitado, se podcast <laughs> se perder sábado. Vou excluir todos é. os arquivos. Não vai, já estamos isso tudo assim, já. Tá tudo... Ah, bom, segura, dá um jeito disso aí, velho. Zeca Tadeu, nossa, melhor nome até hoje. Caralho. Uma, uma conspiração que é interessante aí, principalmente pro os dias atuais, é que muita gente diz que as indústrias petroleiras conspiram contra uma tecnologia chamada motor à água. Como? Hum? Motor à água, cara. Porque assim, dizem que, que já conseguiram, tipo, inventar um motor a água e tipo água querendo ou não é... se possível utilizar do mar para isso seria algo muito mais renovável do que e menos poluente do que os combustíveis fósseis, fósseis, tá ligado? Fósseis. Fósseis. Fofinhos. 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 <laughs> então, fósseis e e a galera fala que eles conspiram contra por isso que a nossa tecnologia continua sempre sendo combustão e não muda, tipo, por causa dessa desse tipo de conspiração, porque tipo, o, as petroleiras continuam ganhando dinheiro com isso, tá ligado? Então, para eles não não é lucro permitir que algo desse tipo acabe vazando essa informação, entendeu? Vocês acreditam que exista mesmo essa tecnologia? Mano, Considerando, o quê? Considerando ah. o quê? Se você enfiar água no seu motor, você sabe muito bem o que acontece. Quem calma, você. Vou tentar hoje enfiar água no motor. Eu o quanto você acontecer. vai aparecer um pau com fimose, vai tomar um cupom. Tem dois tipos, né? É. Tem dois tipos. O desse lado ou desse lado aqui com e aqui sem. Isso é que eu sou careca. Isso é eu sou careca. Já tem um careca aí tem que ficar um só. Tem, tem como fazer é. dois? Mano, eu acredito que possa existir, mas. Ah, não bem projetado Na... o suficiente é. para ser. Eu... É o que eu ia falar. Eu acho, eu acho que, tipo, é um. Talvez tenha uma pontinha de verdade nisso, só que daí já viu, né? O jeito Sim. que termina essa história. Pronto, agora, agora é a diferenciada aí, guys. Ó. Na verdade, tá toda a conspiração tem um pouco de desinformação, se você parar pra pensar. Porque, algumas, tem muito, princ... né? ah, algumas têm muito. essas, por exemplo, se você parar pensar, como que você faz para propagar uma conspiração? Você pega as teorias e fundamentos que vão contra uma, um fato que o pessoal considera fato e pega esse, todas as informações que você reuniu e joga num grupo de família. Pronto, você já tem mais um, uns 40 conspiradores junto com você, tá ligado? Então. Claro. Vou fazer o teste, eu mando no, no Twitter lá. Não, mano, coloca, manda no grupo da família assim, que óleo de cozinha, hum. um ovo hum. e. E duas pitadas de sal com um pouquinho de vinagre cura o coronavírus. Manda isso. Só pra ver ah, até. Aí onde você vai. tá forçando também um pouco, né, porra? Hum. Ah, ah, da minha <risos> avó é. <laughs> eu... <laughs> A minha avó vai, vai falar vai ficar, que vai dar né? colesterol nessa porra, velho. Não, tira o óleo então, tira o óleo. Tá a minha avó cai, a minha avó cai. Se você tirar o óleo substitui substituir por um vinagrezinho ali, ou um, li... um limãozinho. pegou. pegou. É foda aí. Um limãozinho. Mano, eu acho ainda que a, a, aquela teoria da, da babosa. Babosa? É babosa o nome? Não sei. É... Que passa no cabelo? Babosa. É. Eu acho que é muito mais viável. Babosa, vodka e alecrim deve curar muito mais, velho. Deve ser muito mais efetivo, velho. já tá escrevendo babosa lá. Ainda fica com o cabelo hidratado ainda. <laughs> que cabelo ah, retornando. Que cara, cabelo. Aí, aí fodeu, né? Ah, o Jão tem. tem cabelo. Tá ah, até ponta é tem. É que não, a gente é, é o Jão de ponta-cabeça, cara. Cai é no olho agora. E eu nem com barba tô mais, então. Não, tá não, cara. Uma coisa que eu descobri, velho, eu, eu não sabia, né? Eu, eu descobri esses tempos atrás agora que babosa e aloe vera é a mesma coisa, mano. Eu fiquei muito Ué? triste. É, é, ah, isso eu vi uma vez isso aí também. Eu não sabia, velho. Eu é. não, sabia. não sabia. O cara falava pra você se achava que era uma conspiração, né? Não, porque... tipo, nunca que... chegou essa informação até a mim. Eu via pra lá, que... não sei o que tem, Aloe Vera. Falei, ah, é, Aloe Vera pra mim era um cheirinho gostoso. Isso. É. Mas é babosa. É babosa, mano. Caralho, Aloe é, Vera é careta. babosa, eu sabia não. É, vivendo e aprendendo, né? O podcast é. também é cultura É, cultura, mano. Só que não use esse podcast pra nenhum tipo de estudo. A gente só é retardado é, e fala... De Por isso que a gente foge do assunto toda hora. Mas se for usar, coloca o nosso nome no... Tô brincando. Não põe, não. aí não é, é processado. <laughs> é, né? Mano. É, deu, deu vontade de assistir um vídeo do Castanhari agora. Tá. Porra, eu <laughs> acho que... Eu esqueci do que a gente tava falando antes do podcast. Já tá... O é? MK Ultra, né? Falou? Né? Chegou hum, a falar. Verdade, cara. MK, MK Ultra é. Ultra é... é Old, né? É, cê... E o MK Ultra, eu acabei de lembrar também, etre veio, veio na minha cabeça agora que o MK Ultra, além dele inspirar filmes e séries, ele também é nome de uma das músicas do Muse, E tenta escutar ela pra você ver. Que absurdo que é essa. Música. Tá, vamos lá. MK Ultra, guys, é, tem em teoria Bem que, que era pra um, ver de novo. que era um projeto secreto da CIA junto com o, o, o governo dos Estados Unidos para testar, testar armas e controle mentais... E essas armas eram tipo drogas... Usaram ácido, LSD, os caralho... E por isso que era a época ali do... Led Zeppelin os cacete também... <risos> uh, <risos> e basicamente eles tentaram controlar a população americana... Durante a Guerra Fria... Ou, as pessoas que foram testadas... Testadas... E a turma fala que foi testada... Era pessoas da baixa da baixa sociedade, é isso? É assim que eu posso falar? Da, das pessoas com baixa é, renda, uh -huh. tá ligado? Sim, sim. E, da classe. Sim. E esse, essa conspiração do MK Ultra, é, a turma fa falou que era pra, pra tentar descobrir espiões russos no governo. Nossa! Tá ligado? Mas que viagem. Isso. Inspirou, por exemplo, Stranger Things. Por isso que existe a Eleven lá com poder bizarro. Tem os russos e os caralho. Sim. Sim, tinha Pink Floyd também. O... Uma das conspirações que a gente não falou é a questão do... dos Illuminati, né? É... Eu, não, eu não sei exatamente. Na verdade, eu não lembro exatamente sobre os Illuminati. Nem vou comentar, tô bem de boa. Eu não sei se o Htore leu alguma coisa sobre, pode comentar só para agregar um pouco, mas. Cara, você acredita tipo... que se eu li, eu esqueci, velho? É então, eu, não... eu, eu tinha visto hoje durante o dia, porém eu também agora esqueci. Não, basic, fugiu. Basicamente, a turma fala que os Illuminates conspiram sobre tudo. É. A conspiração. Sim, eles têm. Eles têm um plano de dominação mundial. É, tipo, a conspiração. Pensa assim, ó. A, a teoria da conspiração dos reptilianos, os Illuminates guardam. A teoria do. Da terra plana, os Illuminati sabem e guardam para eles. Uh, sei lá, a teoria é que a AIDS não é uma doença, é só invenção. Os caras guardam também. Só que então, Sim, aonde é organização que fica esses caras? Que... O quão foda esses caras são para eles não ter um X9 no meio deles? Pois Sim, é. e uma das, grandes, uma das grandes provas sobre isso é que. O pessoal remete aquela pirâmide né, que tem até na, na nota de dólar aos Illuminati e dizem que o governo americano completamente é, é Illuminati, é composto de Illuminati. Sim, tem. É, eu vou recomendar um podcast, no podcast, para vocês é, assista, assistam. Não, ouçam Sociedades Secretas. É um podcast na, net, na Netflix, no Spotify. E. Que ele fala sobre, tipo, sociedades anônimas, por exemplo, os é, School and Bones, não sei se vocês já ouviram falar. Era, um, era uma sociedade pique Illuminati, entre aspas, que era, era feita no, na, em uma universidade que um desses integrantes da School and Bones era nada mais, nada menos que o presidente Bush. Tá não, existem muitas conspirações que envolvem o nome do Bush, é. então. Então, mas de... eu se eu não que me School engano, o não é tão legal igual Illuminati, então. Então, é que Skull Bones era, se eu não me engano, foi comprado que existia Skull Bones. Só que não, não é, grupo. não é, existia o grupo School and Bones, só que não era do jeito que a turma falava. Entendi. Entendi. Mas o... esse esse podcast é muito bom, velho. É tipo, é uma produção Oficial do Spotify, se eu não me engano. Sim. Que da hora, nem sabia que tinha isso. O, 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 podcast, mas, o Neo podcast podia ser de lá também. Tá? Mas você é falou verdade. que. Ou se a Twitch também quiser, a gente porém, você falou do quão foda os caras é pra não ter um X9. Mas se pá, toda vez que sai uma conspiração louca assim, é um X9. Só que o cara não fica muito tempo pra contar o resto. Né? É verdade. Faz é, sentido. Tem, é, não, eu, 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 gosto, eu gosto da conspiração do Cauê, que mosquitos são drones do governo pra espionar a gente. Eu acho muito eu, válido eu, isso. Eu gosto da conspiração o Cauê mesmo, então. Porra. Conta o, a história ele. sua do, do PC dele lá, né? que ele liga pro server. Eu, fa eu Por... falei no outro podcast, mas. Falou? Eu não lembro. <laughs> Descu eu falei, Desculpa, eu tô tomando ômega 3 aqui <laughs> pra melhorar essas coisas. O cara ligou para mim, acho que era seis e meia, tinha acabado de chegar do... Lá, lá do escritório. dele ligou para mim, eu oh, Caio, ajuda aí, eu não sei o que, o bagulho do PC. Só que, tipo, ele tava, ele tava gravando com o celular, no WhatsApp. Só que ele tava, tipo, com o celular na, na perna. Eu falei, Caio, oh, por que, que você não. Não faz uma chamada de vídeo mesmo. Falei, ah, não gosto de aparecer, né? Você tá... sabe como que é. Eu falei, não, não sei não. Até isso foi um dos porquês dele não estar aqui e a... o desgraçado não apareceu nem no, no chat. Aí eu fiquei triste. Oh, cara, eu cara, o cara tá com medo de ser espionado, velho. É. Ah, com certeza o... o governo iria querer espionar o Cauê, né? Como? Cara, como? O... o Cauê, na verdade, ele já tá à frente do governo, porque ontem eu tive que ligar pujão <laughs> pra mim conversar com o Cauê, mano me não consegui é, de... conversar com ele. No Discord, tá ligado? Então, ele, ele tava logado é. na conta do João pra conversar comigo, velho. Ele Meu o, o Rean tá o... muita frente. Mano. Ele o Rean, né, mano? Você só fala através não, do João. O Rean, eu tenho uma coisa pra falar. Ele tá no Google Maps e eu achei isso. Eu também tô, cara. Muito foda. Eu não. Eu sou qualquer gordinho padrão. Careca barbudo. Então... Google... Mano, eu tô no Google Maps de 2017. Se eles atualizaram a rua, eu não tô mais. Na época do Google Maps você tinha cabelo, Atre. Não tinha. Pô, não nossa, tinha. <laughs> na, na minha foto do Google Maps eu tenho muito cabelo. Muito, muito, muito cabelo. Mano, eu tenho umas fotos de 2019, 2017. 2017 já não tinha cabelo, filho. Ô, louco. É, vai ser. Caramba, Atre, Você vai ter que ser careca mesmo, então, hein? Vai. Vou tentar achar a minha foto. Vou deixar crescer de, crescer de novo. Um... um real do Natal agora deixa meu cabelo, meu cabelo crescer. Dois reais eu tiro a barba. Mentira! 50 reais eu deixo o cabelo crescer também. Por Pode 10 conto, o tira. Por 10 conto ele tira a barba. 15 conto. A gente fecha 15 contos e eu tiro a barba. 15 conto, caramba. Agora sim, no, no podcast? Não, no podcast, não. Ah. Mas tá aí. Beleza, eu não sei usar o Google Maps. É isso aí mesmo? E, um do, e, do... e mais uns 2, 3 subir, né? Pode fazer de, de pintar a barba que vocês É verdade. É uma das metas do canal, vai ser isso aí, mano. Oh, desculpa, postei meu joelho aí na câmera. Caralho, é conteúdo, conteúdo impróprio, mas. É, você tem que vender esses packs. Cara, deixa eu pensar mais do que, que eu tinha falado com o Cauê velho. Putz, eu, eu fiquei duas horas conversando com o Cauê O Cauê entrou na minha mente, velho. Nossa, acabou de atualizar aqui o feed, velho. Eu jurava que era donate, mano. Eu ia ficar muito triste. É, já tava, já tava <laughs> pegando a maquininha já. <laughs> o bagulho que tá tava do meu lado aqui. <laughs> Mano, eu não lembro mais nada que eu falei. Uh, tem como mudar? Cara, meu celular vibrou também, Héter. Será que ninguém donatou, não? Não, ninguém donatou, mano. Hum... Tenho certeza disso. Ó, não vem do... conspirar pro meu lado, não, hein, pô. Cara... Eu não sei se tem alguma outra teoria. Existem muitas. Na verdade, existem muitas teorias. Uma das conspirações aqui no Brasil, que agora eu acabei de lembrar. É que. Eu lembrei de uma também. O. O ET de Varginha. Hum, nessa mesmo. É uma das conspirações. <laughs> Essa, meu. Mas sabe por que eu lembrei disso? Porque hoje eu tava lendo. Eu não li sobre ele. É que uma vez, um, acho que um mês atrás eu tava vendo um vídeo de uma moça explicando, contando relatos, que a tia dela morava em Varginha. E que realmente a cidade, tipo na região onde ele caiu, tipo a cidade meio que se mobilizou, tipo existem duas mortes, tipo que não se explica muito bem de um bombeiro e de um e de um cara do exército que, que aconteceu na época, mas é, de certo modo a conspiração é que dizem que na verdade isso daí é tudo farsa, tá ligado? Então muita gente mesma... pensa que foi também para mascarar o, o governo, foi um meio de Sim. mascarar o governo, não sei se você chegou a ler isso eu, eu não li, na verdade, o que, que fez eu lembrar desse assunto foi o caso de Roswell, que os Estados Unidos diz que, na verdade, não tem nada de mais em Roswell e não caiu OVNI nenhum. Mas o que diferencia Roswell de Varginha é que, segundo o relato da, do vídeo da moça que eu vi, eu não lembro agora o canal dela, se eu lembrar, semana que vem eu falo, e se eu lembrar disso também, pra semana que vem. Mas ela falava que ela tinha uma tia que morava na cidade e a cidade me se mobilizou tal e o que aconteceu? O governo americano entrou em contato com o governo brasileiro porque os radares deles haviam detectado é, uma presença de um OVNI que descia tipo em velocidade constante para atingir o Brasil, tipo para cair em alguma região do Brasil. Vixe. Existe? essa teoria que, que ela conta no vídeo dela tipo ela ela garante que que é que é, uma, que é um papo real tá ligado e aí existe relatos de pessoas nesses vídeos que falam que é, tipo idosos que moravam em fazendas na época contando mesmo em entrevista falando não eu não posso dizer que era um alien porque eu nunca vi algo daquele tipo eu não sei dizer o que é um alien falou mas eu vi uma criatura grande marrom com olhos vermelhos <laughs> eu não posso falar que que era aquilo mas eu vou descrever ela. É, então, ele descreveu, ela falou, eu não sei como que é, mas ela descreveu. Ela fala que tinha, tipo, muitas veias, tipo, no rosto, na cabeça, tinha os olhos vermelhos, e tipo, as pessoas contam essa história. Porém, segundo conspirações, isso tudo não passa de, uma, de um conto, de uma fábula. E aí, chat, o que, que vocês acham? Oito de pe... é verdade, não eu é? Pe... Eu prefiro acreditar. Mano, é, Eu prefiro acreditar que seja verdade, cara. Tem, um, tem uma conspiração também que fala que era tipo pra mascarar o governo daquela época que era o Collor? Eu acho que era o Eu o não sei, cara. Foi em 96 que caiu, se eu não me engano. Eu acho que era o Collor. Vamos ver. Mas... Nossa, eu procurei, procurei cooler, cooler de PC. Mas, velho. <laughs> o governo color Collor foi, foi bem movimentado. Não. Né? Já não era o Collor. É o Fernando Henrique. É o FHC? Eu acho que era. Eu não sei quem que é, cara. Procura aí. Eu acho que foi em 96 mesmo que caiu o ET. Era um dos e... dois, mas era o Color FHC. <laughs> Lula não foi, não. É, eu não sei qual que era o governo. Nem a é de um mãe, aqui, pro... aqui provavelmente era o Miutinho. <laughs> o Bilu, Bilu, <laughs> o ET Bilu, filho. Tem história de ET Bilu. Busquem conhecimentos, aí. Algum... O Bilu é real? Alguém aqui já teve alguma experiência diferenciada nesse tipo sem utensílios utensílio de produtos ilícitos é verdade sem o uso de de coisas erradas é sem usar como é que é, como que é? Você já teve alguma experiência com é, hum. não não é certeza mas entre as paranormal desse estilo hum. sem usar não. droga não nem usando droga <laughs> nem usando, <droga. risos> usando muito assim <laughs> E, e o dia que você esgurmitou um espírito? <laughs> tava bem? Nossa, esse dia foi... Mano, o que que eu tava... Eu não lembro o que eu tava fazendo esse dia. O oh, Veneno Jago. Veneno, conte-nos, por favor. Ah, Conta aí no tá. Chat pelo que é pelo visto, ele não era, não era de maneira... <laughs> não era de maneira normal. Não, não. era nada. Era só o irmão dele. Cara, é... Eu já, eu já conheci pessoas que contam... Que certa vez estavam viajando e do nada, tipo, na beira da estrada viu uma, tipo, uma luz subir com tudo, assim. É o quê? É, velho, tipo, na beira da estrada, assim. Tipo, é, uma, desses... é alguma pessoa que eu conheço? Não, cara. Ah, então é mentira sua, velho. Não, ah. não é, é. É, tipo, é uma pessoa que que eu conheço faz um tempo e aí ela pegou e falou, falou não, é... Eu tava, tipo, na estrada, junto com a minha família, e certa não vez, assim, só vi uma luz fazendo tipo. Vim, tá ligado? Aí eu falei: eu não sei se a pessoa tava, tipo. limpa ou não, mano. <laughs> se, tá, se passava no teste. É, eu não sei. <laughs> se o guarda parasse por isso pra fazer o 4 no meio da pista, assim, não sei se fazia, mas. <laughs> é, mas é, ah, pega porra. um bêbado retardado. Não, faz o 4, hein. O Venino, é uma... mano, eu queria muito saber o do Venino, velho. Eu já vi uns bagulhos estranhos do céu. <laughs> Como foi esse bagulho estranho do céu? O João, eu, velho, é que o João não tá aí provavelmente, mas certeza que ele ia falar que ele com o Caio Jesus eles tinham visto algum, algumas coisas no, no céu de madrugada. Isso há muito tempo atrás mas já... ah, é verdade, de... eu já... mas eu, eu já... não tava puro. Eu já... eu já vi umas coisas estranhas no, no céu do... da chácara do Anderson, quando eu tava deitado olhando para cima. Os lá. Aí. Lá eu, <laughs> sei, Vai, cara, eu sei. Eu sei que lá é. A... a região ali do bairro dele é meio que rota de, de... de voo, tá ligado? Agora o que você viu, Caio, só você sabe. Não, eu não... Eu... Ah, com certeza no avião. Eu... Tinha alguém comigo esse dia. Eu não, eu não eu sei eu isso. <laughs> eu não muito <laughs> o Eu achei a referência boa. Essa daí é uma referência boa, velho. Eu lembrei do Gé, mano. Uma saudade do Gé, mano. Saudade, do Society. É. Do... Estourar é minha canela. Na verdade, eu estourava Aham. a canela dele. Né? Saudade do Society. Do Society, só tenho saudade do... de bater no Alisson mesmo. Do resto, tudo certo. Eu gostava de brigar com o Alisson. O cara vinha putar sobre mim. Eu... Achando que tava ganhando dinheiro naquela porra, filha da puta. Você não tá no Palmeiras, não, velho. Não tem nenhum olheiro, velho. Se não tivesse, o Fagner já tinha morrido, velho. Mano, eu acho que é isso. Eu não consigo pensar mais em nada, mano. Consegue pensar Cara, em é, alguma é. coisa. E aí, chat? Dá uma força pra nós aí. De alguma teoria não precisa ser boa, não. Porque a maioria nem é. É. É porque eu falei, eu vi hoje, no tempo que eu tava estudando um pouquinho assim, mais por podcast, porque semana foi corrida, eu não consegui estudar tanto pra esse tema. Mas o pouco tempo que eu, que eu tive para estudar um pouco sobre esse assunto, existe muito, muito caso conspiratório. Tipo, de, de governos, de, de pessoas que morreram, mas na verdade não morreram, foram substituídas. Existem, tipo, vários tipos. Até uns que, tipo, governo mexicano vi. Foi Só que Provavelmente ninguém vai saber do governo mexicano. Então eu falei: ah, nem vale a pena estudar tão a fundo e trazer podcast. E aí, Gustavo, quem é você? Talvez seja o Gustavo, cara. Será? Eu acho que é o Vamos Gustavo. Esperar. Gustavo, você é o Gustavo? Será? Lembra do, Gust... do Gustavo é f... do Ai. É foda lembrar do, do Gustavo, é. sendo que Gustavo é um nome normal. Se você falar, é. ah, você lembra é. do Hétor, ah, e aí outra história, né, pô. É. É verdade. Hétor é um nome estranho, mano. Não, o lembra sumi. não, Caio? Aí fica foda, hein? Aí, tacou tá o peso nas costas, aí, é. Que é. Foda. é o Gustavo, mano. Aí, falou, Bruno pra, pra você, é o Gustavo, você não conhece o Gustavo, pô What the Ah, é, então é o Gustavo, então é o Gustavo. E aí, Gustavo? Gustavo 877 Pois é. <laughs> um 536 ia ser estranho. Também bem que é um 877. Álbum do que Ah, mano, eu tô esperando aí entrar em contato, hein? É isso. Um álbum no bug dele ia ser bonito, hein? Mano, uma outra. Assim. Uma teoria conspiratória sobre músicas. Vou citar dois tipos aqui. Gosto, e depois, se vocês, vocês lembrarem, é... vocês falarem mais aí. Dizem que, se você tocar stairway to heaven ao contrário, ela exibe mensagens satânicas. Ah, então é o Gustavo, porra. E aí, Gustavo? É o Gustavo, e aí, Beleza? Gustavo? É o, era o Gustavo que aí tava é. pensando. Ah, o Venino também tá no chat aí, Gustavo. É, era, é o Falei. Gustavo. Falei, porra, que eu lembrava do Gustavo do Senai. Expli nos explica seu nick. 1877. Pera, voltamos à da música do, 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 do JG. Xuxa ao contrário também tem. Tem um monte de música ao contrário, é. velho. Tem e é isso Xuxa ao fala. contrário. Tem. tem um monte da... de fala, só que no caso da Xuxa não é a mensagem, né? Não é mensagem. Dizem que a voz é. é seria igual a do. Mas se pá, se você tocar. sei lá, é, Dark Funeral ao contrário, vira música gospel. Vou fazer isso. Provavelmente. Vocês já ouviu o Dark Funeral? Eu Ele acho... é pagode. Entendeu? <laughs> pagode, eu Pagode. Filho da puta, velho. Nossa. Ah, Dark, é, funeral, é, é, Dark Funeral é uma banda, então. Dark Funeral é uma banda. Ouça ela aí é. de, de certo. Eu quero, ver, eu quero ouvir so, eu quero ver sua reação em vídeo. Qual a música? Qualquer Fala, uma. Qualquer uma. A, a, a primeira que apareceu é Antinha Mais Tá bom. Quero, eu quero realmente ver esse react. Mesmo não podendo colocar a música aqui. Porque senão seria é, mais legal ainda. Eu vou a música aqui, infelizmente. Eu ia falar pro Caio compartilhar. Cara, mas e aí, chat, vocês têm alguma pergunta? O alguma cara gostou, que tá... filha da puta. Ela tá batendo perna já, ó, desgraçado. Tô mesmo. <risos> Tô <risos> <bom>. <risos> da hora, mano. Dá pra ver <laughs> o ombrinho mexendo. <laughs> o cara já no é lá, <laughs> fodido já. Ah, mano, esse bagulho do Corporate só fudeu nós, Gustavo. Isso. Mano, eu acho. Mano, eu tô com sono. Que é isso. Eu, acredito, eu, eu não tenho mais a nada. Pra... Pedal duplo, vai tão... Eu acho que não tem. É, eu não, uma... sei, eu não tenho chat, mais nada se, pra Se o chat quer trocar uma ideia, quer perguntar alguma coisa, quer mandar sugestão do próximo tema. Que quer mandar tá beat, quer daí. mandar sub, quer mandar donation, quer mandar o Caio visitar o Sete PL, não pode mandar. É verdade, para Mandar agora tá liberado A é boa mesmo hein? E um recado importante que a gente sempre fala aqui Todo final de podcast A gente tem que começar a falar no começo também Porque a gente esquece Mas se você chegou aqui via seus amigos Via Twitch Ou simplesmente na cagada uh, Não esquece que de seguir a gente A gente tá, tá tentando ter bastante seguidor para quem sabe A gente se tornar um verificado aqui na Twitch hein, Um dia É yeah. Aí tá chegando, É monstro. Seria... É, só faltam os views. Os views é o que. Faltaria é, de monstro. Exatamente. Um é, um tema, tipo web, é um bom tema. É um bom tema. Como o Caio, o JG mesmo falou, ele já chegou na 37, então. É, mano. Um, um o pior que eu tenho amigos que, que já visitaram algumas Sim. camadas aí. Eu não. Eu, mas Eu também tenho, mas eu, tá não não sei, eu não sei nem como faz, mas eu também tenho amigo que já. Na verdade, pelo poder do cagaço, eu nunca tentei. Tá? Ah, bora e entrar era. pelo Thor, né? Entrar ao vivo semana que vem. <laughs> é só baixar Caiu, o. o... <laughs> é... Eu só preciso instalar Linux aqui entrar pelo Thor. E é isso, velho. Né? O pior é que meus amigos eles falavam. Eles botavam um pouco de terror nessa, nessa prática, sabe? Porque. Eu não. Sou, assim, eu manjo bem de mexer em computador, mas assim, eu não sou um. Não, um deus dos computadores. Então, tipo, se alguém chega com uma informação que eu não tenha. Se eu não souber onde eu vou encontrar essa informação verídica, eu fico meio com o pé atrás, né? Aí meus amigos falavam que, tipo, você entrasse na Deep Web e acessasse a camada errada, ou tipo, entrasse em conteúdo que você não devia, tipo, os caras rastreavam e vinham até você. Os mano, cara, eu, falava, eu tenho. E... Eu só tenho um bagulho que eu acho que eu tenho cagaço, velho, fazendo a deep web, que eu nem vou comentar aqui, mano. Eu posso tentar, eu posso comentar em off, mas aqui eu não tenho culpa comentar nem fudendo, velho. Eu... Eu sei, eu sei que a Deep Web também tem muita coisa interessante. Sim. Tipo, é, um reddit, precisa... né? Tem a parte boa e tem a escrota. Sim. Mas mesmo sim. assim eu tenho um medinho aí, eu não. Você acha até na surf, velho? É que você vê a revista inteira, né? Não só a capa. Na né? surf só tem a capa. Né, hum, sim. É. <laughs> Todo mundo. Mano, tem um. mano Velho, eu vi uns bagulho de prank que os caras tem um uma extensão, tá ligado? No Google Chrome, que se eu não me engano, que chama Vampeta, a extensão. Todos os ícones e todas as fotos e todas as tudo que tiver imagem vira o Vampeta. Espetacular, mano. É a melhor extensão não... que eu já pe... que eu que eu vi já. Se não, na vida. A... Se não for aquelas do Vampeta, é da hora. Eu não sei, eu acho que tem todas as fotos do Vampeta. Se eu não me engano, o cara procurou o nome dele no, no Google e tipo, só apareceu foto do Vampeta, mano. Você tem noção nisso? Eu oh, já não tô já procurando o logo do Vampeta. Eu vou procurar o aqui. <laughs> Cuidado! Cuidado! Mano. Hum. Mano, o bagulho. Ó, eu vou falar aqui, vai. Você só tem curso se você entrar na Deep Web e procurar o seu nome. É isso. Uhum. Mano, jamais. Cara, você já parou pra pensar, velho. <laughs> tipo, se eu procurar, tipo, meu nome, querendo ou não. Não, mas tem que procurar o tipo, nome inteiro. É, é, exato. Não, é, é verdade. Se eu procurar. É, o foda é você procurar seu nome, é, Isso só vai dar um resultado. E você sabe quem que é. Na verdade, não. É. Não, um não. Não vai dar um resultado. Não vai dar um resultado. Meu bisavô, meu bisavô era do mesmo nome também. Então ah, é... faz ao vivo aí, faz ao vivo pra nós ver. Não tem, tem que baixar os bagulhões que. A internet é ruim pra essas coisas, não pode. É, mas <laughs> é, não, não. Mas 300, é verdade, cara. 300. Tô com um refluxo desde o começo do podcast. Cara, mas, mas a gente tem que tentar fazer isso. Será que alguém vem atrás da gente mesmo? Alguém. Não alguém quero testar. Cede o computador pra fazer isso? Eu não quero testar. Já, não basta, também, não, já, já não basta os caras do, do, do MTA falando que vai entrar numa coisa, vai querer entrar no meu meu PC, mandar o, o IPv4 meu da, da conta do Hamashi e achar que tá que fazendo que é aí, um puta véio? serviço. O quê? que? O que é MTA? Eu não sei, desculpa. MTA eu é não um mod do, do GTA. Hum. Ah, tá. Aí, Nossa, tipo, é claro. ó, vou Por contar Deus. a história que aconteceu um dia no GTA, no MTA, no caso. E o, o JP tava. E eu não sei se o carrilho tava, mas eu lembro que o Kozoli tava. O Miranda tava. O Girino tava. Basicamente era assim: tinha um aeroporto abandonado, certo? Uhum. Aí, no aeroporto abandonado, tinha um, a gente era o FRD. Só que a gente tinha o nosso, os nossos rivais ali, que eram os MGF. Nisso, eu falei. Eu, eu falei. Eu, velho. Eu, ó, duplo espião, mano. O bagulho é louco demais, mano. Eu falei que eu tinha brigado com os FRD. E eu tinha senha do, do, da base, nossa, e os caras e tudo. Os caras falaram assim: ah, beleza, né? Ajuda você e, você e você. E você. E você dá a, a, a senha dos caras para nós e tudo. Eu falei assim: beleza, né? Aí eu fiquei esperando eles no aeroporto abandonado. Só que nas montanhas. Tinha carrilho... Tinha Car... Eu acho que o carrilho tava lá. vou colocar que o carrilho tava. Tinha carrilho, cozole, girino... Oh, o tá Não, é... Eu, sei, eu vi. Tinha carrilho, cozole, girino, JP. Tudo em cima das montanhas. Tudo de sniper. Esperando os caras virem me ajudar. Olha só. Aí... Caramba. Na hora que os caras chegaram, o Jão caiu. O girino tava sem visão de mim. Cozole tava sem bala. Era eu e Deus ali, velho. Eu matei uns 4 com uma 12. Sozinho. Os caras me xingando pra caralho. Eu tava no TS com os caras, tava falando com os caras. Eu tava no TS com os caras e no radical com, com, os, meus, com os meus amigos, mano. Meu Deus. <laughs> tá ligado? Nisso. O cara falou assim: Não, beleza. Amanhã você vai acordar com seu, o com seu HD queimado só porque você fez isso. Aí ele falou assim, eu já peguei seu IP. Nossa. Ele pegou meu IP do Hamashi. <laughs> e ele mandou no grupo Puta o IP, IP. do Hamashi. só assim, que beleza. Mano, foi o, melhor, foi o melhor dia da minha vida. Meu eu matei Fofo. quatro negros, fui um espião duplo por um dia. Espião duplo por um dia, velho. Olha só que nome. Enfim, Olha só, teve o Fofo. Chairs aqui. Boa um... noite, Simeone. Tudo bem? Muito obrigado pelos beats. Hein? Olha só. O foda é o cara pegar o IP do DroidCan né? e fodeu. Vazou meu IP do DroidCan na última live. <laughs> Aí ah, ele, ele, ele pode ver você pela hora que ele quiser, para pensar. Pois é. é, depende, né? Então, Será que vai ser tão tomara... bom pra ele assim? Tomara, que o, meu... tomara que, eu... que o meu não vaze, mano. Boa. Imagina se alguém descobre que o meu é 13.0. É. <laughs> <laughs> até abrir... Acabei de abrir o meu aqui, não... Não tinha ninguém conectado. Não, você tem, você tem que coisar, você tem que dar um stop na câmera e apare aparece o IP do, do Dreadcam. Peraí, eu vou dar um stop e mandar no chat. Aí, ó, do Caio aí, é só entrar. Nossa, mano, eu acabei de baixar com tudo a conta da cadeira, meu Deus do céu. Peraí, opa, quase caí de novo. Voltei, voltei, tô bem. Ah, nesse caso, pode entrar, porque não vai ser nada diferente do que vocês estão vendo agora. Ou será que vai? Vai ser exatamente a mesma coisa, só que com mais. Mais ângulo, vai dar pra ver meu quarto bagunçado. Guys, uh, para quem não sabe, a gente tá aqui, deixa eu ver se eu acerto lá. É, aqui ó, desse lado aqui tem as nossas redes sociais, aqui embaixo tem as nossas redes sociais. Sigam a gente lá, vocês não se sigam, se vocês não seguem. É. Boa noite, veneno, fica bem, velho. Boa noite, Boa noite veneno, mano. junto. Uh, aqui em cima de mim, tá falando que todas as quartas feiras tem podcast, mas isso pode ser alterado ainda. A gente não tá vendo aí umas coisinhas. Não. Mas por momento é toda quarta-feira. Só hoje que, que teve esse imprevisto aí que a gente fez hoje. Isso. Não teve não nada é a ver por causa do jogo de ontem, tá? Quase nada a ver. Não, nada a ver, não. É. Uh, a gente vai colocar no. no Instagram. Depois que esse podcast terminar, a gente vai colocar... O VOD dele lá. O, o link do VOD no Twitter, no caso. O, a gente vai colocar no Instagram é, uma caixa de texto lá. para vocês mandarem sugestões de temas é, de semana que vem. Uh, liberando 10 subs, eu já vou falar com prioridade isso porque é diretamente comigo. 10 subs, a gente tá no momento com 5 subs. 10 subs a gente vai. A gente não, eu vou pintar a barba de, de roxo. Se o cara quiser acompanhar, eu, ele acompanha. Se ele não quiser, não acompanha. Eu acompanho também, eu acompanho. Eu só pintar a cara de roxo. O saco de roxo. Pode ser. Vai vir. Eu mostro na live. Ficar igual o personagem da Tim. Mas da Tim é azul, né? Com é isso. É com isso uh, o processo de, de pintura de, da barba, caso isso aconteça, vai estar no, no YouTube. A gente vai cuidar, começar a dar uma mexidinha naquele YouTube lá que tá muito é. parado. E. É verdade. Sigam a gente nas redes sociais. Deus Simi Simi, velho? 7 bits, pô? Nossa senhora, 7 dólares, velho. 7 <laughs> milhões de reais. Uh, aqui em cima da, das nossas. Aqui, opa, aqui em cima, aqui. Nossos nomes aí. Não, vai ser Barba Roxa, ou Simi. Não, no cantinho, não. em cima do nosso É, nome, aqui né? em cima do nosso nome, é, na direita, em cima aí, tem as nossas redes nossa... sociais. Se, sigam Exato. lá caso você conheça alguém que queira divulgar o seu o seu negócio o seu, negócio. O seu produto aqui com a gente é. manda DM ou no Neo Podcast, na, nas coisas do Neo Podcast ou nas redes sociais nossas, que a gente vai conversar sobre isso uh, nas próximas semanas é, esses podpoints que são gastados, que são vinculados com a sua conta da Twitch por tempo de de, de seguir eu tenho porque ser seguidor que se acompanha ao vivo a gente vai ter alguma, alguns desafios, alguns challenges, alguma coisa assim. O próximo assunto a gente tá para a gente vai colocar no é. no Instagram, o Alisson, você vai lá e, e, e faz a sua sugestão. Exato. Uh, pra Bom. quem perdeu os outros episódios, tá tudo no YouTube que tá embaixo na descrição aí do do coisa. E é acabou, eu acho. Chegou atrasado, ah, caralho. Acabou, Ele Começamos às oito, cara, e falamos bastante coisa sobre conspirações, demos bastante opinião, brincamos bastante com o assunto até. Sem tanta propriedade, porque como a gente disse no começo, a gente se reserva o direito de falar bastante merda aqui. Mas eu, eu acho que é uma benção a gente não ter propriedade sobre essas coisas, porque vai tomar. Uh, uma... Vamos lá, eu tenho uma ideia para dar ao vivo aqui e eu quero saber do chat de quem tá no chat e de vocês dois aqui que eu acho que eu, eu falei com vocês sobre isso só que eu não tive tanto respaldo uh, ah tá porque né tá vamos lá eu estou com um pensamento de criar uma loja para o NeoPodcast só que não uma loja de vender roupa essas paradas que tem mas uma tem loja de que corpo. também não é? <laughs> <laughs> uma loja que a gente troca os pontos de visualização, que não seria os pod points, mas seria tipo o tempo de visualização, tipo 10 minutos, um ponto, por exemplo. A gente trocaria isso por é, skins, é, uma, é um exemplo. Por exemplo, ah, você joga LOL, você quer um, um baú de skin misteriosa. Lá vai ter um baú de skin misteriosa para você resgatar, tá ligado? Eu acho isso muito válido e eu queria saber a opinião de vocês. Não, eu acho que é válido, principalmente se a gente souber fazer isso, tanto os nossos seguidores vão estar tá ganhando por estar tá assistindo a gente e... Eu acho que é tipo tá a loja trevendo. dele, sim, Gustavo. E muito obrigado de novo, Simeone, pelos 10 bits. Você tá me deixando rico a cada é claro dia, que, eu tô gostando e disso. É... E é claro que por galera que quer é resgatar esses tipos de prêmios, eles também vão estar tá ajudando a gente. Porque além de é. estar de tá assistindo a gente, nos dando visualizações, contribuindo para Pro nosso crescimento aqui no Twitch, eles estão ajudando a gente financeiramente, indiretamente. E diretamente também, porque tem a galera que se inscreve e ganha pontos em dobro. Conseguiria chegar mais fácil nesses pontos. Mas, pro nosso crescimento e pra ajudar a galera também, acho que é uma. É uma opção boa. O e aí, obviamente, eu vi que o Carrilho falou do, do hablet. É. Tipo, tem a opção: tipo, a gente vai deixar um. Que a um... gente vai fazer uma pesquisa vamos fazer uma pesquisa Não. pro o jogo que a galera joga que gosta Não, até, de jogar. até dá para colocar tipo sobre qualquer coisa tem gente que coloca para ganhar computador tá ligado tipo dá para é, colocar, colocar sobre a... qualquer coisa é só tipo a pessoa resgata a gente tem que mandar a... alguma coisa para pessoa entendeu uhum. sim é, é válido é tipo se a pessoa resgata uma um... alguma coisa no lol por exemplo se a gente não conseguir colocar a... o bagulho do baú misterioso pra cair automático, eu adiciono a pessoa e mando o bagulho pra ela, tá ligado? É isso, basicamente. Uhum. Eu, acho é isso super, eu acho super válido, tá ligado? Tipo, se vocês gostarem da ideia, da ideia, é isso. Mas aí a gente tem que trabalhar para ver se vai ser monetariamente válido pra gente ou não. É, uhum. Exatamente, esse é o primeiro passo e depois a gente já, pra gente não sair perdendo, e pra ninguém sair perdendo, na verdade, a gente precisa estudar melhor como que a gente vai é. fazer, número de pontos. É, não, é, a questão, questão de pontos já tá já tá tudo esquematizado, a ETT já trabalhou diante disso na surdina. Hum, então, maravilha. Aí, então, semana que vem, doação de se... PC, também, brincadeira Então, se vocês têm uh, alguma coisa pra... Falar, pra, pra divulgar aqui, venha atrás da gente que a gente divulga. E é isso. E se o Palmeiras ganhar, o Alisson vai doar vintão pra nós. E ele mandou aqui no meu WhatsApp agora. Se eu ganhar, aguentar, eu, pelo menos eu, 40, eu, 40. eu dou o vintão. O JG também, ó. Temos 40 reais já garantido semana que vem, guys. Eu dou vintão. Se ganhar, eu dou vintão pra nós. Quarta-feira ao vivo aqui. Uh, será que dá pra ganhar um Tony Hawk? Será que dá pra. Vai ser... vai ser dinheirinho, hein? Não vai ser dinheirinho? Mas pelo visto do com tantos e-beats aí que você tá dando, velho... Pra quê? Que nave é. tem que dar pra você? Não. <laughs> não que seja uma coisa ruim, dá pra você, velho. É verdade. E vale... Ih, pelo visto rodou Edge Ed aí agora. Pelo que eu vi, rodou Edge. Ed. Então, vou até escrever. Só, não, não. também não. É um. Então, bom, já que... Ah, você... não, não sim, rodou eu sim. Post, <laughs> post, limones. É, post tá na no... Terceira vez já hoje. Terceira. Ah, pra mim é a segunda, pra mim é a segunda. Ah, é a primeira, a primeira a gente ainda não tava ao vivo. Ah, é verdade. Uh, Pera aí, então... Caralho, o Endo ele só volta no Zed, mano. Ô Endo, oh, eu perguntei, eu, per... ah, eu vou... Ainda bem que o Omega 3 tá funcionando. Acabei de tomar um baguinho aqui e funcionou e eu lembrei disso. Ô Endo, você tá com o Ed? Não é possível que você tá com o Ed ainda. Você tá de sub, velho. E tem Twitch Prime sou dono disso daqui, tô tomando Zero. Ah, tá. Pera aí, então. Sem ed pra subir. Esse é o X da questão. indo. Ah, foi na outra conta. Hein? Aí na sua região, tem alguma teoria que o Elvis tá vivo, tipo, pela sua região? Porque na nossa, tipo, a turma fala que o Michael Jackson tá em Serra Negra, que é aqui do lado. Não, não. É o Elvis. É o Elvis tá em Serra Negra. É, é, é. O Michael Jackson tá em Bragança. Desculpa. Tá em Bragança. <laughs> Será que tem alguém em socorro também? Deve ter, mano. Ah, mas não, socorro é. Você vai pra socorro para dar bunda, que ninguém conhece lá, velho. Isso que eu achei da questão. <laughs> que? é. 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 Vai pra é. mim. Acho que tem. Ah, mano, aí é bad. Se tiver dois Elves, um aqui e um aí, fodeu tudo, hein? Coitado do daí, porque nós né, vai exaltar o sol daqui. Só... É. Eu já ouvi esses papos aí. Aí é foda, mano. É, viu? Eu falei, a, a galera conspira sobre todas essas coisas. Mano, Ué, então apoia. é isso, cara. Guys, não sei uh, que vocês acabou querem. o Ed. Então, se você não é sub, deixa seu sub aí se você quiser, obviamente. Porque, né? Você não vai ter Ed na cara. Esse é um ponto positivo. Você vai Exatamente. ganhar é. pontos em dobro para fazer os challenges aí debaixo do, do chat que vai ter semana que vem. Você vai, vai ganhar. Caso a gente faça a loja mesmo, a gente, você vai ganhar pontos em dobro. Então vai ser mais rápido né, pra você pegar a sua skin do Renekton que você quer. E é isso. É eu isso acho que aí. é só. Muito obrigado por quem acompanhou até agora. Semana que vem tem mais. Lembra de entrar no Instagram pra mandar pra gente? Caralho, relaxa. Daqui a pouco eu já ponho já o VIP. Se bobear, eu ponho a DM pra você. Assim, <laughs> uh, semana que vem. Semana que vem não, logo em seguida agora já vai lá no Instagram e manda o tema que você quer e é isso. Valeu? Falou? É isso aí, muito obrigado galerinha e é, até semana que vem até semana é que vem. nós. Quarta-feira semana que vem. É semana que vem tá safe. Valeu? Tem falou? É. Valeu? Falou? Vamos.